Josué 12. A lista dos reis derrotados. Josué 12 versículo 1. São estes os reis que os israelitas derrotaram, e de cujo território se apossaram a leste do Jordão, desde o ribeiro do Arnon até o monte Hermon, inclusive todo o lado leste da Arabá. Josué 12 versículo 2. Seom, rei dos amorreus, que reinou em Esbom. Governou desde Aroer, na borda do ribeiro do Arnon, desde o meio do ribeiro até o rio Jaboque, que é a fronteira dos amonitas. Esse território incluía a metade de Gileade. Josué 12 versículo 3. Também governou Arabá Oriental, desde o mar de Quinerete até o mar da Arabá, o mar Salgado, até Bet-Gesimote, e mais ao sul, ao pé das encostas do Pisga. Josué 12 versículo 4. Tomaram o território de Og, rei de Bazã, um dos últimos refães, que reinou em Asterote e Edrei. Josué 12 versículo 5. Ele governou o monte Hermon, Salcá, toda Bazã até a fronteira do povo de Jesur e de Maaca, e metade de Gileade até a fronteira de Seom, rei de Esbom. Josué 12 versículo 6. Moisés, servo do Senhor, e os israelitas os derrotaram. E Moisés, servo do Senhor, deu a terra deles como propriedade às tribos de Ruben, de Gade e à metade da tribo de Manassés. Josué 12 versículo 7. São estes os reis que Josué e os israelitas derrotaram no lado ocidental do Jordão, desde Baal-Gade, no vale do Líbano, até o monte Alaque, que se ergue na direção de Seir. Josué deu a terra deles por herança às tribos de Israel, repartindo-a entre elas. Josué 12 versículo 8. A Serra Central, a Cefelá, a Arabá, as encostas das montanhas, o deserto e o Neguebe, as terras dos Hititas, dos Amorreus, dos Cananeus, dos Ferezeus, dos Heveus e dos Jebuseus. Josué 12 versículo 9. O rei de Jericó, o rei de Ai, próximo a Betel. Josué 12 versículo 10. O rei de Jerusalém, o rei de Hebrom. Josué 12 versículo 11. O rei de Jarmute, o rei de Laquis. Josué 12 versículo 12. O rei de Eglon, o rei de Gezer. Josué 12 versículo 13. O rei de Debir, o rei de Geder. Josué 12 versículo 14. O rei de Ormá, o rei de Arade. Josué 12 versículo 15. O rei de Libna, o rei de Adulão. Josué 12 versículo 16. O rei de Maquedá, o rei de Betel. Josué 12 versículo 17. O rei de Tapua, o rei de Éfer. Josué 12 versículo 18. O rei de Afec, o rei de Lazarom. Josué 12 versículo 19. O rei de Madom, o rei de Razor. Josué 12 versículo 20. O rei de Sinrom-Merom, o rei de Aksaf. Josué 12 versículo 21. O rei de Taanaque, o rei de Megido. Josué 12 versículo 22. O rei de Quedes, o rei de Joquinião do Carmelo. Josué 12 versículo 23. O rei de Dor e Nafote Dor, o rei de Guim de Gilgal. Josué 12 versículo 24. E o rei de Tirza. 31 reis ao todo.